Calma, Papai Noel, dá um abraço aqui. Um abraço aqui no Papai Noel. Tem criança ali em cima, ali ou não? Tem. Ali no... É diferente ainda, minha pedra mora ali embaixo. Na primeira casa ali embaixo. Na primeira casa? Tem que subir até ali então. Na direita que sobe lá. Tá, depois pra cima não, né?